os professores, eu posso dizer que vocês não têm ideia da diferença que vocês fazem na vida dos alunos. Vocês passam a tranquilidade que a gente precisa para passar por esse momento, assim, e vocês se importam de verdade. E isso é muito especial para os alunos, porque eles se lembram, sabe? Você não se sente só um aluno, uma pessoa qualquer que está ali, você se sente parte de alguma coisa. E se eu me sentir assim, foi por conta dos professores. Isso é uma coisa que é muito importante, que eu vou levar assim, muito no meu coração. Eu acho que a gente não estaria aqui hoje, nem só na universidade, mas com os pensamentos que a gente tem e a consciência de viver nesse mundo sem eles. Então, eu queria falar muito obrigada. Eu queria agradecer a vocês pelo trabalho tão lindo que vocês fazem, que vocês mudam a vida de pessoas, realmente, isso é incrível. Sem vocês e o apoio de vocês, eu não conseguiria ter chegado aonde cheguei. Vocês é quem formam a nova geração de profissionais desse país. Então, a gente deve muito a vocês. Queria falar que eu sinto muita saudade de vocês. Vocês foram os melhores professores que eu já tive na minha vida, disparado. E eu queria agradecer por me ajudarem a passar no vestibular. Feliz dia dos professores. Feliz Dia dos Professores. De verdade, eu sou muito grato por vocês, por todos vocês que conseguiram me ajudar a chegar aqui onde eu tô. Tô muito feliz na faculdade e feliz Dia dos Professores. Vocês merecem.